pessoal, bem-vindo aqui ao canal Ateliê Diogo TA e Crochê. Bom pessoal, hoje eu estou aqui no Cerqueira Marinha aqui de Santo Amaro, próximo a Lago 13, tá? Vim aqui estar filmando aqui para vocês, tá? Os produtos, os preços aqui, né? Como que, né? Me perguntaram sempre qual é os valores dos panos de pratos que tem aqui, né, e dos barbantes. Então eu vou estar mostrando aqui para vocês, tá? Antes de eu estar virando aqui a câmera, se você é novo, se inscreva aqui no canal, ativa o sininho na opção todas, para toda vez quando eu for estar postando um vídeo, vocês vão estar recebendo todas as notificações de vídeos novos, tá? E não esqueça, pessoal, de estar deixando aí o seu joinha, tá? Aí, né, e estar compartilhando para as outras pessoas, tá? Assim que vocês for estar deixando o seu joinha, o YouTube vai estar entendendo, pessoal, que vocês estão gostando e vai estar compartilhando para as outras pessoas também, tá bom? Eu estou aqui no Cerqueira Marinho, próximo ao Lago 3, de Santo Amaro, tá bom? Agora eu vou estar pausando aqui que eu vou estar virando a câmera, tá bom? Bom, pessoal, acabei de ver aqui a câmera aqui, como vocês podem ver, tá, ó, eu já estou mostrando aqui já, né, essa parte aqui para vocês estar vendo, tá? E eu vou estar vendo junto com vocês as novidades que tem aqui, tá bom? Né, que eu não cheguei a ver ainda, mas eu vou estar vendo junto com vocês, tá bom? Ó, tem essa toalha de chá aqui do Mickey aqui, tá? Que tá R$14,00 cada uma, tá bom? E tem essa outra toalha de chá aqui também, tá? Né, que tá saindo R$10,00 cada uma também, tá? Como vocês podem ver, tem várias estampas, tudo bonitinho, tá? E também tem, pessoal, né, aqui, né, os panos de prato já com as rendas já também, tá bom, ó, como vocês podem ver que tem várias cores aqui, ó, tá? E o valor tá R$3,80 cada uma, tá bom? E tem os panos de prato aqui com, né, com patchwork, tá, como vocês podem ver, ó, tá, aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá, ó. Como vocês podem ver, tem várias estampas, tá com várias cores aqui também, ó, tá bom? E o valor, pessoal, tá saindo, ó, R$5,50, tá, o pano patchwork, tá bom? E tem os panos pintados aqui também, ó, como vocês podem ver, tá? Tá saindo R$5,99, tá, pessoal? E eu vou mostrar aqui algumas estampas, ó, também tem a da Minnie, tá? Tem essas estampas aqui também, ó, tem os panos aqui da boneca aqui pintado, tá bom, né, que dá para vocês fazer a sainha, tá, ó, como vocês podem ver, ó, tá vendo, tem várias estampas aqui, tá bom, como para você fazer a saia da boneca, quanto para tá fazendo só os bicos também, tá bom. Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 13, tá? E tem e também tem, ó, os panos já com os bicos aqui, tá? Né, já pronto. Tá saindo, ó, R$4,00, né, cada uma, tá? Já é os panos de prato já com crochê, tá? E aqui tem mais, ó, né, toalha de chá, que tá R$7,00. Também, ó, também tem essas estampas aqui e tem também essa toalha aqui de chá aqui que também tá R$7,00 cada uma, tá bom? E tem os puxa-saco aqui também, tá? Que os valores é a partir de R$5,00, que são esses daqui, como vocês podem ver, tá? Tem esses aqui também com a, né, que tá saindo R$10,00, né? E tem esse daqui já também com a boneca já sainha, que também tá saindo R$14,00, tá bom? Então os puxa-saco tem a partir de R$5,00, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho, próximo ao Lago 3, tá? Sempre na descrição do vídeo vou estar deixando aqui o contato deles, tá, o endereço, né, o contato deles é quanto para você estar entrando em contato com eles é pelo o Instagram, tá bom? Ou pelo WhatsApp, tá bom, pessoal? E os panos de prato aqui da boneca,
tá? Como vocês podem ver que tem várias cores aqui, tem várias estampas, tá? Tá saindo R$3, tá? Esses panos da boneca aqui, pessoal, que eu sempre mostro pra vocês, eles são com estampado, tá? Então por isso que o valor tá saindo no R$3 cada uma, tá? E os panos de prato da boneca que eu mostrei pra vocês, tá? Eles são pintados, que tá saindo R$5,99, tá bom? E também tem, pessoal, esses panos, né, atualhados, tá bom? Tá saindo na 1 por 3,50 e 3 por 10, tá bom? E também tem o pano de prato aqui do, né, do Mickey e da Minnie. Nick tá saindo 6,50 cada uma, tá bom? E tem também mais panos atualhados aqui, ó, tá? Que esses aqui são diferentes, como vocês podem ver, ó, tá? E também tem outro aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Esses aqui também, ó. E o valor que tá saindo, pessoal, R$8 cada uma, tá? E também tem esses panos aqui, ó, né, com várias estampas, tá? Tá saindo R$2 cada uma, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo a Lago 3, tá? Aí eu vou estar mostrando aqui mais uma visão aqui pra vocês, tá? Aqui tem cama, mesa e banho, né? Tudo daqui no Cerqueira Marinho, tá? Quanto que tem também, ó. Os porta papel higiênico tá saindo R$10 cada uma. Eu vou mostrar aqui bem de pertinho pra vocês, tá? Esses daqui, pessoal, os porta papel higiênico é tudo feito em crochê, tá bom? Agora eu vou estar virando aqui para estar mostrando para vocês a toalha de banho, rosto, tá? E o lavabo, tá bom? Como vocês podem ver, ó, também tem bastante coisa aqui. Então os preços aqui são variados, tá? Quanto a toalha de rosto, a toalha de banho, lavabo, tá? E tem também, pessoal, a toalha de rosto já com bordado, tá? Porque tá saindo R$11,99, tá? E são esses aqui de cima, tá? Que eu tô mostrando pra vocês, ó. Tá vendo? Aqui no Cerqueira Amarinho de Santo Amaro, tá bom? Ó, como vocês podem ver, ó. Vou tá focando aqui um pouquinho, ó. Ó como que eles são. Essa toalha de rosto, tá? Que tá saindo, ó, por R$7,99 cada uma, tá bom? Agora eu vou estar pausando aqui que eu vou estar mostrando a outra parte para vocês. Bom, pessoal, né, continuando aqui, tá, eu venho aqui estar mostrando aqui para vocês os fios de malha, tá? Antes de eu estar mostrando aqui em detalhe, eu vou aproveitar aqui que essa parte aqui tá vazia, ó. Tá vendo? Ó como que tem bastante coisas aqui, ó, tá? Então, continuando, tá? Eu venho aqui estar mostrando aqui os fios de malha. Quanto tu dá Supremo, tá? E os Himalaia, tá bom? E tem uma novidade aqui que eu também vou estar mostrando pra vocês, tá? Do fio de malha ali é da Supremo, tá? Antes, né, os fios de malha da Himalaia, como que eu sempre venho explicando aqui pra vocês, tá? Que os preços aqui são variados, tá? Por conta do tamanho do cone, tá? Como vocês podem ver, ó, esse aqui tá R$6,50, tá? Quanto esse daqui, ó, tá vendo? Que já é maior, que tá R$13, tá bom? Então, os fios de malha da Himalaia, tá? Então, os preços são bastante variados, tá? Por conta do tamanho, né, dos cones, tá? E os fios, pessoal, da Supremo, tá? Como vocês podem ver, ó, o último vídeo que eu fiz, ele tava saindo por R$11, tá? Agora ele tá saindo por R$10, tá bom? Os fios da Supremo, tá? Que tem, né, as cores mescladas, tá bom? Tá saindo no R$10 cada uma, tá? E aqui embaixo também tem mais fios, os fios de malha da Supremo, tá bom? Como vocês podem estar acompanhando, tá? Todos esses da Supremo tá saindo por R$10, tá bom? Agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês aqui, ó, tá? Os barrocos, tá? Marcos Colo, tá? De 200 gramas.
daqui já tá saindo 14,99, tá? Tem várias cores aqui, ó, que eles abasteceram bastante, tá? Como vocês podem tá vendo, tá? E também tem o barroco Max Color de 400 gramas que tá saindo, ó, por R$27,99, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho, próximo a Lago 13, tá? De Santo Amaro, tá? Né? É fácil acesso, tá? Quanto para ônibus, quanto para trem e metrô também, tá bom? E tem o fio da Clélia, tá? Que tá saindo R$13,99, tá? Como vocês podem ver, ó. E o Anne também, quanto os mesclados, quanto os lisos, tá? Tá saindo o mesmo valor, R$13,99, tá bom? Agora eu vou estar mostrando aqui de novo aqui os fios da Supremo, tá bom? Quanto com brilho, quanto sem brilho também, tá bom? Ó, o Supremo Esmeralda, né, com brilho, tá R$8,50. Como vocês podem estar acompanhando. E aqui tem o Supremo Flores, tá? Que tá saindo R$12,99. Tá? Tem várias cores aqui mescladas. Tá? E eu tinha falado do Supremo Esmeralda, tá? Que tá saindo R$7,00, tá bom? Esse aqui é sem brilho, tá? Como que eu expliquei no último vídeo, tá? Tá? Quando vocês for tá pegando, tá? O Supremo Esmeralda, esse aqui é sem brilho, tá bom? Tá saindo R$7,00. E o Supremo Esmeralda brilho, tá? Ó, como que vocês podem ver que no rótulo vem, né, escrito brilho, tá bom? R$8,50, tá bom? Aí agora eu vou estar mostrando aqui embaixo para vocês o Supremo Flores com brilho. Tá saindo R$13,99, tá? Que tem várias cores aqui, tá? E os barbantes de Piratininga, tá? Pessoal, que agora estão trabalhando com ele. Tá saindo R$12,99, tá? No cone de 60 gramas, tá bom? Como vocês podem estar acompanhando. E o Apollo, tá, pessoal? Tá, né, tá saindo de R$16,50, tá? No cone de 60 gramas, tá bom? Como vocês podem estar acompanhando aqui no vídeo, tá bom? Então aqui tem várias cores aqui do Apollo, tá? E agora eu vou estar posando aqui que eu vou estar, né, filmando a outra parte para vocês. Bom, pessoal, vem que tá mostrando aqui os fios da Duna, tá bom, ó? Que tá saindo R$11,50, tá? Como vocês podem ver, ó, tem várias cores aqui, ó. Tá, os fios da Duna, quanto também tem do fio preto, do tamanho. E aqui, ó, do fio branco, vermelho. É vermelho isso aqui? É. Tá vendo, ó? Como vocês podem tá vendo, tá? Tá saindo R$11,50, tá? Aí aqui embaixo são os Supremos Colo, tá? Tá saindo R$11,00 cada uma, como vocês podem ver, tá? Que tem várias cores aqui também, tá bom? E mais da Supremo Colo, olha aqui também. E os fios Amigurumi, tá? Tá saindo R$11,50, tá? Aqui no Cerqueira Marinho, próximo a Lago 13, tá bom? Aí aqui, ó, pessoal, são os das princesas, os das princesinhas, moda, do ataque, tá saindo R$4,50 cada uma, tá bom? Que eu vou mostrar aqui pra vocês aqui o valor, tá? Esses daqui são os das princesinhas moda, tá bom? Aí aqui em cima já é o princesa moda, tá? Como vocês podem estar conferindo aqui, tá saindo R$7,50, tá? Aqui no Cerqueira Marinho, de Santo Amaro, tá? Tem cama, mesa e usar banho, tá? E aqui tem alguns panos de prata aqui, ó, pintado, tá, que já tá já com uns bicos aqui também, tá? E o da linha de polipropileno não dá rainha, tá? Como que vocês podem ver, ó, tá saindo, ó, 1 por 6,50 e 3 por 19, tá? Os da rainha, tá bom? E também tem aqui, ó, que são aqui embaixo, tá? Que são os da rainha moda, tá? Que tá saindo, ó, 1 por 6,20 e 3 por 18, tá bom? Os da rainha moda, tá? Como vocês podem ver, ó, tá? Então quando vocês for tá vindo, pessoal, tá? Vocês prestam bem atenção, tá? Linha
Rainha Moda, 6,20 e 3 por 18, tá bom? Que são esses aqui. E o da Rainha normal, tá bom? Ó, tá, que tá saindo 6,50 cada uma e 3 por 19, tá? É agora os fios da Supremo, tá? Né, que antes eles só trabalhava só com a Supremo, mas agora eles estão trabalhando com quanto com a da Apollo, quanto da Piratininga, tá? Que está aqui mostrando aqui para vocês, tá? Que tem esse bordô aqui, que não é vermelho. Aí na tela para vocês tá aparecendo vermelho, mas é um bordô, tá bom? Aqui, como vocês podem ver, ó, os barbantes da Supremo, tá? No cone de 600 gramas, tá saindo, ó, R$14,50, tá bom? E o Big Cone aqui da Supremo, tá? Tá R$44, tá bom? E da Supremo do Big Cone, pessoal, tem vermelho, tá bom? Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Tá bom? Agora eu vou estar pausando aqui que eu vou estar filmando a outra parte pra vocês. Bom, pessoal, vem aqui, tá mostrando aqui os panos de prata aqui, pé de galinha, tá? Como que eu sempre venho mostrando pra vocês. Vou mostrar aqui o valor aqui rapidinho pra vocês, que tá saindo R$ 2 cada uma. Então, vou ver se tem o Tá bom? Os panos de prato pé de galinha, tá? Aqui são todos esses daqui, tá? Que tem várias estampas, tá? Tudo bonitinho, ó. Tá? Quanto tu tem o de uva, melancia, tá? O cachorrinho, tá? Então, ó, tem muitas estampas aqui, tá? Que eu não vou poder estar mostrando pra vocês em detalhe, tá? Que daqui a pouco, com essa Aline, parte dá para aqui pintar fica para muito você, feio, por favor, branca? tá bom? E uma visão aqui rapidinho pra vocês, ó, tá vendo? Essa outra parte aqui é cama, mesa e banho, tá? Quanto dos tapetes, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santa Mara, tá, pessoal? Aí agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês esse outro pano de prata aqui, ó, tá? Que esses aqui, pessoal, que eu mostro pra vocês em detalhe, são os panos a partir de. Né, que esses aqui são 1,50 cada uma, tá bom? Eu vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, tá? O valor. Tá, que tá saindo 1,50, tá? É o pano de prato LH, tá bom? Que são esses daqui, tá, pessoal? Agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês, ó, os pesos de porte, tá? Que hoje eu vou conseguir estar mostrando aqui em detalhe pra vocês, tá? Principalmente, pessoal, agora pro dia das mães. Tá, essa daqui é uma ótima opção também para vocês, tá? Então, ó, os preços aqui, ó, do peso de porta, tá saindo R$ 9,99, tá, pessoal? Quanto tem esse daqui do sofá, é o do sofá, tá bom? Quanto esses daqui também, ó, tá vendo, ó? Tá saindo R$ 9,99, tá, pessoal? É uma ótima opção para vocês, tá? Né, pro dia das mães também, tá, pessoal? Esses pesos de porta vai estar muito em alta, tá? E agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês, tá? Que eu não mostrei aquela hora da linha de polipropileno, tá? Ainda, tá? Isso aqui da transitória tá saindo R$ 4,99, tá? E o da princesinha moda, R$ 4,50, tá? E tem esses daqui também, ó, dos fios de malha, tudo, tá? Barroco de 400 gramas, digo 200 gramas, tá? Aqui no Cerqueira Marinho de Santa Mara, tá? E os fios, né, rainha com brilho, ó, R$ 8,50, tá, pessoal? Aí agora eu vou estar pausando aqui no, pra estar filmando as outras partes pra vocês. Bom, pessoal, continuando aqui, ainda tá? Que eu tô aqui na parte aqui dos tapetes, tá? Como que eu sempre venho mostrando pra vocês quanto que tem ele em crochê, quanto ele tá sendo no normal, tá, pessoal? Então os preços aqui são bastante variados, tá? Tá? Então mostrando aqui rapidinho pra vocês, tá? E tem alguns panos aqui mais à mostra, tá bom, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho, próximo a Lago 13, esse de Santa Mara, tá? Sempre na descrição do vídeo, tá? Eu deixo aí o contato deles pelo Instagram, tá? Tudo bonitinho. O endereço da loja,
E o telefone também, tá? Pra você estar entrando em contato, pra estar tirando as suas dúvidas, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo a Lago 13, tá? Então, até daqui a pouco, pessoal. Então, pessoal, cheguei aqui nessa parte aqui, ó, que eu vi aqui também, tá? Eu tô vendo agora, tá? Que são essas toalhas, tá? Atualhadas, ó. Tá? E, né, eu tô pegando aqui, ó, ela é muito macia, tá? É boa também, ó. Tá? Não vale a pena. Tá saindo, ó, 1x4,80 e 3x14, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Próximo a Lago 3, tá? E mais pano de prata aqui do Patchwork, tá bom, ó? Como vocês podem estar conferindo aqui na tela pra vocês, tá? Então tem várias estampas aqui, tá? E o valor R$5,50, tá? Cada uma, tá bom? E tem mais esses panos aqui também, ó. Tá? Que eu mostrei do outro lado pra, é pra vocês, tá? Mas aqui tem muito mais, tá? Como vocês podem estar conferindo, tá? Então, ó, tem várias estampas aqui, tudo bonitinho, tá? E o valor pra vocês, ó, R$8 cada uma, tá bom? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? E mostrando aqui também, ó, tem elástico também, tem as, né, tem as rendas também, tá? E aqui, ó, tem os porta-galão de água, de gás, também, tá? Aqui os valores, né, são variados, tá? Então não dá pra estar mostrando muito em detalhe pra vocês, tá bom? E tem, ó, conta aqui também, ó, por quanto tem esse velcro aqui também, tá? E, né, quanto tem a gola também, tem as agulhas, tá? Que tem muitas agulhas essa aqui pra vocês tá escolhendo, tá bom? Como vocês podem estar conferindo, ó. E também chegou, pessoal, ó. Pra quem faz bordado, ó, tem essa agulha também aqui, ó, que eu, né, que eu ainda não sei, né, que eu nunca utilizei ainda, ó, tá vendo? Mas eu sei que é pra quem faz bordado, tá? Em pano no olho de prato, tá? Tá saindo 24 e 99, tá? Aqui também, ó, é uma novidade pra, é pra vocês, tá? E mais pano de prato aqui da boneca, tá? E mais pano pintado aqui também, tá bom, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, tá? Ó, eu vou aproveitar, tá mostrando aqui pra, é pra vocês, tá? Esses panos aqui da boneca, como vocês conhecem, tá? Que eu utilizo muito, porque eles são estampados do também, tá? Tá saindo R$3 cada uma. E aqui, ó, também tem os panos da boneca pra vocês estar fazendo a sainha, né? Que são esses aqui, são pintados, tá? Então, ó, eles são bem diferentes, tá? Ó, que eu tô mostrando aqui em detalhe pra vocês, tá? Os pintados, tá saindo R$6 cada uma, tá? E os estampados, tá R$3 cada uma, tá bom? Então, agora eu vou estar pausando aqui, que eu vou estar filmando a última parte pra vocês, tá bom? Bom, pessoal, cheguei nessa parte aqui dos panos aqui de prata aqui, tá? Que esses daqui são os pacotes com 5 panos, tá? Então os preços são variados, tá? E eu vim mostrar aqui em detalhe aqui, ó, esses panos aqui, ó, né, pra quem pinta tudo, faz, né, os seus desenhos, tá? Eles são todo branco, tá? Que são os panos pé de galinha, tá? Tá saindo R$9, né, o pacote com 5 panos, tá bom? E tem também, ó, os que são escritos aqui também, ó, tá? E os estampados, tá, pessoal? Aqui no Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo ao Lago 3, tá? Então, pessoal, todos esses pacotes aqui que eu venho mostrando aqui pra vocês, ó, tá? Esses são os pacotes com 5 panos, tá bom? Então, os preços são variados, tá? Que são essas prateleiras, tá bom? Ó, como que eu sempre venho mostrando pra vocês, tá? Agora eu vou encerrar aqui o vídeo por aqui, tá? Né, que eu vou... Né, que eu agradeço muito a atenção de vocês todos, tá? Por estar assistindo esse tipo de vídeo, tá? Que vocês gostam muito, tá bom? E lembrando, pessoal, na descrição do vídeo, tá? Vai ter o endereço do lado da loja, tá?
Aqui do Cerqueira Marinho de Santo Amaro, próximo à Lago 13, tá bom? O contato com eles pelo Instagram, tá bom? E o telefone também aqui da loja, tá, pessoal? Então, eu agradeço muito a atenção de todos vocês, tá? Pelo carinho. E se você é novo, se inscreva aqui no canal. Ativa o sininho na opção todas, para toda vez quando for estar postando um vídeo, vocês vão estar recebendo todas as notificações de vídeo novo, tá bom? E não esqueça, pessoal, de estar deixando aí o seu joinha, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Tá, pessoal? Tchau, tchau!